Olá, minhas belezinhas da internet. Meu nome é Marilyn Jane e hoje vou dar dicas aí pra você conquistar um homem separado. Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo? Então, bora comigo que eu vou mostrar. E eu sempre deixo aqui embaixo nos comentários o link para Segredos da Sedução, onde você vai ter dicas incríveis aí para conquistar aquele crush que você está afim. Antes das dicas, é importante a gente entender que um homem separado, ele acaba sendo diferente de um outro homem, né? Ele já tem uma história de vida, já tem uma bagagem, principalmente se ele já tiver filhos. Então você vai ter que refletir se você quer entrar nesta empreitada, porque vem um pacotão, né? Vem ele, vem o filho, vem a ex, que em dados momentos pode ser uma pessoa super legal e ter terminado o relacionamento de boa. Em outros momentos pode ser uma bruaca que vai infernizar a sua vida aí por muito tempo. É, a minha mãe falou, acabou de falar, que às vezes aí tem interesse no cara e vai infernizar. É, sim, existe essa possibilidade, principalmente se ela ainda gostar dele, se foi ele que terminou, né? E ela vai ficar ali querendo voltar com esse homem. É, fazendo de tudo pra melar o teu relacionamento. Eu acho que se você percebe que o terreno ele é meio infértil, assim, caia fora. Caia fora logo no início, pra tu não sofrer, né, amiga? Vai ficar sofrendo aí à toa. A vida é tão curta pra gente entrar numa roubada. Né? É, se ele tiver já separado. E ele também não tem mais sentimentos em relação a outra. E é, a primeira dica é essa. Ele se separou recentemente, né? Não é legal você ficar com uma pessoa que acabou de se separar, porque existem muitos sentimentos ainda misturados, essa pessoa está digerindo tudo isso, né? Então, o interessante é você encontrá-lo mais pra frente, quando ele já se desprendeu um pouco de toda essa relação, quando ele já elaborou melhor tudo isso dentro dele, quando ele já está mais livre para o amor. Porque a gente merece uma pessoa por inteiro, sabe? Não uma pessoa toda ferida sentimentalmente, cheia de cacos. Aí você vai ter que ficar colando os cacos ali, tentando dar um jeito nessa situação. Acho que não é necessário, sabe? Segundo ponto que você tem que observar é se ele ainda gosta da ex. Se ele ainda gosta da ex, temos um problemão, né, aqui. Não preciso nem falar o porquê. Ele vai estar ali com você, mas você não sabe se vai, se não vai, e aí você... É um relacionamento que vai ficar pela metade, porque não vai ter entrega total dele, né? Ele vai estar ali ainda sentimentalmente, emocionalmente vinculado a ex, isso não é legal. Então, perceba se ele ainda gosta da ex, se ele ainda gostar... Isso já acabou completamente, porque vai nem Natal é novo. Isso, minha mãe tá falando que tem que saber se acabou completamente, porque você pode ser largada no meio da madrugada aí em qualquer momento, vai ficar Natal ano novo sozinha, bem complicado. Outro questionamento importante é se ele ainda carrega uma mágoa, uma dor em relação à ex dele. Porque o que acontece? Se ele carrega esse sentimento ruim com ele, isso vai reverberar no relacionamento de vocês. Não tem como, vai sim reverberar. Ele pode se tornar um homem extremamente ciumento, vamos supor que a ex o traiu. Ele vai ficar desconfiado de você, ele não vai se entregar totalmente a você, ele vai sempre ficar com o pé atrás em relação a você. Entende como é importante você estar com uma pessoa que esteja curada, curada da alma. Porque assim, quando você se separa, é muito difícil, é um baque emocional muito grande. Porque você cria toda expectativa, principalmente se terminou com traição, com quebra de confiança. Você cria toda uma expectativa em relação a esse relacionamento. Você se entregou, você se doou, você amou o outro como se não houvesse amanhã. E o outro vem, te põe um par de chifre, te rejeita, te abandona, isso dói muito. Então ele precisa, com certeza, aí até de um tratamento psicoterápico, conversar com alguém, sabe, pra se curar, antes de entrar em outro relacionamento. Outra pergunta importante é saber por que essa pessoa se separou, né? Você iria ficar com o homem que separou da ex porque ele a traiu? E aí ela ficou sabendo que separou, já é um péssimo sinal, né? Alerta vermelho. Então é importante também saber o motivo da separação. Às vezes
se separou por violência doméstica, né? E assim, não se engane. Ah, mas ele foi violento com ela porque ela o provocava. Não. Um sujeito que é violento com a ex vai ser violento com você também. Um sujeito que bate, que agride, que maltrata a ex vai ser violento com você também. Não se iluda. Você não é o alecrim dourado do rolê. Você não é melhor que nenhuma outra mulher que passou pela vida dele, tá? É importante dizer isso porque tem mulheres... E eu já ouvi muito isso. Ah, mas ele fazia isso com ela porque ela era assim, era assada. Não, ele fazia isso com ela porque ele é sujeito ruim, cabra da peste, sujeito ruim. Porque se o cara não tá mais feliz no relacionamento, não quer mais se relacionar, ele conversa, se separa e não fica batendo na mulher. Pelo amor de Deus, não tem que passar pano pra isso. Violência não é permitida, porque ontem era ela, amanhã pode ser você, e aí? Quem vai te defender? Aí você vai achar legal você falar, mas ela tá apanhando lá porque ela deve ter provocado ele. Ah, pelo amor de Deus, né? Nós mulheres precisamos ser mais unidas, tá? Eu vejo muitas atrocidades vindo da boca de mulheres. De mulheres, tá? Você que tá me ouvindo, tem uma outra mulher que você ama, seja filha, seja irmã. A gente precisa se proteger. Não tô querendo dizer que a gente também tem que ficar passando pano pra coisa errada que mulher faz, não. Não é isso. Mas numa relação, querendo ou não, a mulher é a parte mais frágil, inclusive fisicamente. O homem, ele nunca deve levantar a mão pra bater na mulher. Se a mulher fez alguma coisa, o traiu, ele tem que se separar e não agredir e matar a mulher. Assim que você conhece um cara casado, procure saber mais sobre ele, né? Coisas como o que ele espera de uma mulher, se ele quer se relacionar agora, né? Como que tá o sentimento dele em relação a isso. O que ele gosta de fazer, quais são os sonhos dele, quais são as perspectivas dele em relação ao futuro e se isso engloba aí uma vida a dois. Qual o hobby dele, qual o assunto que ele mais ama conversar, enfim, conheça essa pessoa, tá? Antes de se jogar também, né, de ficar aí toda apaixonada, vá com calma. Eu acho que pode ser sim uma pessoa muito interessante para se relacionar, porque afinal tem aí até uma bagagem importante do que não fazer em um relacionamento. E eu acho também que todo mundo merece uma segunda chance, né? Às vezes não deu certo com a pessoa por inúmeros motivos, merece sim ser feliz, mas a gente tem que tomar cuidado. E você de casa, o que você achou deste vídeo? Me deixa aqui embaixo nos comentários, porque eu quero saber. Se você gostou, não se esqueça de deixar um gostei pra mim aqui embaixo. Isso é muito importante para o crescimento do meu canal aqui no YouTube. Tem aquele botão que eu sempre falo por aqui, inscrever-se. Apenas um clique, você já será inscrito. Me siga lá nas redes sociais, eu vou ficar muito feliz de ter você comigo. Um beijão, mas um beijão bem grande nesse seu coração gigante. Fique na paz e até a próxima. Tchau!